O vizinho dele tá roxo. Essa chuva que não passa. Olha ele. Leva meu filho daqui, Tião. Salva meu filho. Aí você, só. Me deixa aqui, seja o que Deus quiser, mas salva meu filho de tudo que é mais sagrado, Tião. Pela alma do seu pai, que eu sei que você preza tanto, salva meu filho. Por favor, corre. Vai.
já está na incubadora. Fique tranquilo. Então o neném tá vivo. Tá vivo e vai ficar bem. E a ambulância? Já tá aí fora. Tá bem. Vai ficar bem. Vai, avó. Vamos ver vocês. Vai. Vai. Vai aqui. Vem. Vai dar tudo certo, só. Vai dar tudo certo.